A gente está de volta com o Jornal da Manhã para dizer que esse negócio de criar expectativa e não corresponder deixa o torcedor retado da vida. O Bahia fez 2-0 no CRB, tinha um jogador a mais, só que o final dessa história não foi nada feliz. Sabe quando tudo está a favor e de repente fica ruim? Assim foi o Bahia contra o CRB lá em Maceió. O início foi do jeito que todo torcedor gosta. Renato Cajá cruzou e Alano fez de cabeça aos 2 minutos de jogo. Tá na rede! Gol! É do Bahia! É de Alano! Depois a partida ficou equilibrada. Alano foi lançado, mas o goleiro Júlio César chegou primeiro. Os jogadores do CRB parece que receberam uma ordem. Vamos bater de fora da área de 10 em 10 minutos. Aos 19, Matheus arriscou. Aos 29, Zé Carlos chutou em cima de Muriel. E aos 39, Diego Jussani obrigou o goleiro do Bahia a fazer uma boa defesa. Se estica, coloca para fora. No finalzinho do primeiro tempo, aos 42, o zagueiro Flávio Boaventura do CRB mandou a bola para longe, mas exagerou. Acertou também o rosto de Hernani. Boaventura foi expulso e o Bahia ficou com um jogador a mais. Pela lógica, era para o Bahia se impor e criar várias oportunidades. Mas o CRB suportava a pressão. Com a bola rolando, estava difícil. Ainda bem que um certo jogador resolve na bola parada. Eu falei, Thiago, acho que ele está esperando a cobrança forte de novo. Deixa eu ir nessa, que eu estou confiante que vou fazer o gol. E graças a Deus, papai do céu me abençoou mais uma vez. Eu fui feliz na cobrança e pude ajudar a nossa equipe mais uma vez. Olha o Juninho, partiu para a bola, cobrança! Tá na rede! Tudo se encaminhava para uma vitória tranquila, quando o CRB começou a pressionar. Wellington Júnior mandou a bomba na trave. A partir daí, o treinador Guto Ferreira, que tem uma boa aceitação entre os torcedores, passou a ser questionado. No intervalo, ele já tinha colocado Misael no lugar de Alano, um meia pelo outro. Aos 31 minutos, outra mudança no meio de campo. René Júnior no lugar de Luiz Antônio. Coincidência ou não, logo depois, Tinga fez pênalti em Zé Carlos. É pênalti! Pênalti para o CRB! Na cobrança, o mesmo Zé Carlos quase perde. Zé Carlos contou com a sorte. A bola explodiu no travessão, bateu ali no goleiro Muriel e entrou, olha aí. O Bahia ainda vencia por 2-1, tinha um jogador a mais. Só que diante da pressão do adversário, aos 38 minutos, Guto Ferreira tirou o Renato Cajá, o meia de criação, e botou o Feijão no meio de campo para ajudar a marcar. Vacilou. O time, a hora que ele podia apertar o time do CRB, ele começou a jogar do meio para frente, para trás. Bastou a bola voltar a rolar para o pior acontecer. Lançamento para Zé Carlos, o atacante dominou e bateu sem chances para Muriel. Tá na rede! Gol! Empata o CRB! 2-2, placar final de CRB e Bahia. O empate significa um sabor de derrota verdadeiramente para o Bahia. É lamentável, cara. Lamentável porque o triunfo hoje nos deixaria na terceira posição. Um resultado que, a meu ver, a gente tinha feito tudo para acontecer, mas como eu falei, agora já foi também, é esfriar a cabeça, descansar, corrigir os erros, porque sexta-feira a gente tem outro confronto direto dentro de casa.